Bom dia. É, meu nome é Gabriel. Trabalho na JusBrasil já há dois anos. JusBrasil. Quem de vocês conhece já o JusBrasil? Bacana. É, então a gente trabalha com Python lá. A gente entre outras tecnologias. E hoje a ideia aqui é mostrar o um projeto que a gente está trabalhando que visa organizar melhor a informação pública brasileira. E o projeto foi escrito em Python usando algumas tecnologias do da linguagem. E basicamente é isso. Minha apresentação: eu vou primeiro falar para vocês como a informação pública brasileira está organizada, como são dispostos e veiculadas os. e veiculada a informação pública. Oi? Pronto. Então, pessoal, voltando. É, a ideia é que existe muito documento no Brasil certo documento público informação pública de fato existem mais de 200 mil páginas de, de, que são divulgadas todos os dias é, em formato A4 por exemplo se a gente fosse colocar em folhas A4 dariam mais de 200 mil páginas todos os dias que são dispostas né é, essas páginas são veiculadas através de diários oficiais que existem diários de diversas estera, esferas é, federal estadual municipal e a ideia dos diários é que eles publicam as informações Referentes à sua esfera, por exemplo, tem o Diário Estadual do Rio de Janeiro, que ele vai publicar informações relevantes sobre o Rio de Janeiro. É, o, o conteúdo desse diário é muito diversificado. que por exemplo, um, um trecho do diário, onde é, eles colocam a poda de corte de árvores, eles estão pedindo para cortar a árvore estão explicando que a poda vai ser feita para o desmatamento de alguma coisa, vou construir uma obra ou fazer alguma coisa. É, e todo esse tipo de coisa, tão granular quanto isso, sai no diário oficial. Mas não é só coisas como uma poda de árvore. Né? Tem coisas como concurso público, por exemplo. Muita gente faz concurso público, ou até um amigo que vai fazer concurso público. E tudo isso também sai nos diários oficiais. E gastos públicos, por exemplo. É, se você um, vai querer fazer um estádio novo para a Copa, tudo vai ter que sair no diário oficial. E só é oficializado se sair no diário oficial. Se alguém contratar alguém, Vai ter que para ser oficializado tem que sair em um diário oficial se alguém for trabalhar fora do Brasil a, a custo do governo vai ter que sair em um diário oficial tem os processos se você processa alguém é processado enfim sai também e também tem várias informações relevantes que, que estão lá que tocam a vida de todo brasileiro né isso é importante nós a maioria somos brasileiros é importante saber como é veiculado isso aí é, parece muito bom né de fato parece perfeito poxa tem toda a formação pública a dispor da gente né, fácil acesso, mas é no Brasil né gente e no Brasil dificilmente essas coisas são perfeitas é, a gente passa por muitos problemas essa falta de organização e quem mais sofre com isso somos nós né o cidadão o cidadão fica na imensidão de, de informação e não é muito difícil de achar isso muito difícil de achar o, o que realmente é relevante para ele são os diários são em diversos sites que são lentos a busca deles é precária quando existe. Os documentos deles não são estruturados, não, não, não existe uma convenção entre os diários, por exemplo. Todo diário vai seguir a mesma formatação. Na página 1 vai ter isso, na página 2... É, é muito é, desorganizado essa desorganizada informação. Fora que os diários antigos que contam a história do Brasil são difícil, dificilmente acessados, porque tem alguns mecanismos que, pela interface, por exemplo, o usuário comum não conseguiria acessá lo Aqui um, um usuário, por exemplo... Isso aqui é o Diário Oficial de São Paulo. Por dia são publicadas 14 mil páginas. Se um usuário fosse procurar uma informação e levasse um minuto folheando cada página, ele levaria 233 horas para ler um dia do Diário. Ou seja, se o cara quisesse achar uma informação de hoje, ele só ia terminar na semana que vem. É, aí o que a gente pensa, né? A gente de computação, beleza? Tem muitos problemas, mas como que a gente melhora isso? A gente pensa em várias coisas, como estruturação dos documentos, fazer uma busca unificada um de um na todos os Todos os órgãos, todos os diários, pode fazer alguns tratamentos com a NLP. Enfim, daí que o Jus Brasil ataca. O Jus ele é uma empresa que uma das, das ideias dele é fazer a informação pública de fato mais pública e acessível para o brasileiro. É uma empresa baiana. E aqui eu vou mostrar algumas coisas que a gente fez e alguns projetos futuros que a gente está fazendo para conseguir transformar essa informação. Em, em realmente informação. Porque a gente tem os dados, mas a gente não entende muito bem essa informação. Algumas coisas que a gente pode fazer para melhorar isso aí. Aí a primeira coisa que a gente pensa, né? vamos organizar, pegar todos os sites de, de, e colocar num lugar só. Tem diversos sites, a gente vai unir todos eles e processar. Aí a gente, vamos lá, criar Crawler, né? que não conhece Crawler, são robôs que entram no site, baixa a informação e indexa para depois ser indexado, né? E processar os PDFs. Aí vou pegar um PDF para converter, sei lá, para um HTML, para um texto e colocar. Pegar um conversor existe em diversos, né? Mas quando você vai ver os PDFs dos diários oficiais, são um pouquinho mais complicados. Isso aqui é um exemplo. E acreditem, pode ser pior que isso. Tem três colunas, depois quebra para duas colunas. Tem uma, tem uma tabela que começa aqui, termina aqui, certo? É um é inferno isso aí. Para você fazer um com um tradutor convencional, você ele não vai ler, ele não vai traduzir isso para um texto legível da mesma forma que o humano lê, certo? Aí a gente teve que criar um conversor que realmente consegue estruturar essa informação de PDF. Fora que pior ainda quando são diários antigos. Isso aqui é o diário de 1890, né, que a gente tem lá no Brasil. a gente o nome do país era República dos Estados Unidos do Brasil com Z. Diário oficial era escrito com dois Fs. E se você quiser fazer um processamento de texto nisso, fica mais complicado, porque o, o, durante o tempo a, a língua muda. É, se, às vezes você quer processar esse tipo de coisa, mas é uma tarefa também muito complicada. É, mas a gente conseguiu, já, já, essa etapa a gente conseguiu passar, a gente conseguiu já trazer essa informação relevante. E hoje em dia a gente tem muita gente que já usa essa informação. E a gente já começa a enfrentar outros tipos de problema também. Por exemplo, que é informação pública. Ela é muito interessante de que ela é muito bom de ter, mas quando ela vem a ser pública realmente, é, tem um trade-off aí, né? Por exemplo, Madonna, ela já quando ela veio ganhar, quando ela veio fazer o show aqui no Brasil, todo mundo que vem de fora tem que tem que para ganhar dinheiro no Brasil, tem que sair um diário oficial. Aí saiu o passaporte dela, da equipe dela toda, e o pessoal realmente pediu para remover isso, porque antes era uma informação que não ficava acessível. E agora com Cônjuge do Brasil indexando de uma maneira melhor, consegue ficar público. Aí tem esse, esse ponto de até quando uma coisa pública é boa né, para as pessoas. Beleza, mas eu falei muito sobre informação pública brasileira, que é importante também, porque a gente é brasileiro e tem que saber isso. Mas eu quero falar agora sobre o Python NLP, como que a gente está fazendo pra, na prática com isso. Né? É, como faz? Né? A gente, como eu falei, a gente está fazendo em Python. É, a gente já tinha alguns desenvolvedores já que já sabiam bastante Python e outros que vinham de background Java, por exemplo, e a gente começou a fazer com Python por, por conhecer algumas pessoas, já conhecia algumas ferramentas e as ferramentas para esse tipo de problema em Python são muito boas e resolviam o nosso problema, pareciam ser a escolha certa. E então é muito mais fácil também que a gente precisava de uma coisa plausível, rápido de ser colocada em produção e a gente escolheu Python pela facilidade e pelas ferramentas, e também por diversos fatores. Então, a primeira coisa que a gente descobriu que a gente tinha que fazer, né, que é muito importante, é a identificação de entidades nomeadas, que é Name Identity Recognition, NER, que consiste em você identificar, dentro de um texto, suas entidades. Por exemplo, vou identificar um órgão, uma pessoa, uma data, um ato. Enfim, vou identificar entidades nela. Isso é, é útil porque, para algumas tarefas de, de, de NLP, né, que é Processamento de Linguagem Natural, as entidades são usadas como características para outras coisas. Aí para você fazer uma coisa para organizar, você precisa das entidades. É um ponto muito importante na hora de, de trabalhar com, com o processamento de linguagem natural. Por isso que existem já diversas pesquisas nesse sentido. É, só, que, só para ficar mais claro, que okay, mais demonstrado com exemplo exemplo, é, por exemplo aqui o ministro do Estado chefe. Isso aqui é uma pessoa. Eu, desculpa, isso aqui é um cargo da controladoria, controladoria Geral da União, que é um órgão. Beleza, conduz a competência que ele foi subdelegado pelo artigo 1 da portaria. Isso aqui é um ato, número do ato, ministro do Estado-chefe da Casa Civil, que é um órgão, data e uma ação. Beleza? Ou seja, a gente tem diversas entidades aqui que são úteis para o processamento. E algumas delas, inclusive, são de domínio específico jurídico. A gente. Existem alguns, alguns, alguns extratores de entidade que funcionam em outro tipo de texto, principalmente no inglês, no inglês é muito bom, não sou muito bons conversores de, de identificador de identidade. No português existe alguns trabalhos assim, mas para a linguagem jurídica, tem todo um, um linguajar diferente, tem todo um tem todos um, um set de características próprios da, da linguagem jurídica, que a gente tem que ter que atacar. É, a gente resolveu fazer isso com machine learning, normalmente é usado com machine learning isso. Poderia fazer um, um conjunto de regex, algumas coisas, mas provavelmente não seria tão eficaz, seria muito ruim desenvolver mais lento e é o jeito mais elegante de fazer que a gente achou né? e então machine learning que consiste basicamente em você é, para quem não conhece né que você vai transformar um você vai ensinar o computador você vai ensinar a partir de dado a classificar mais dado a entender mais dado e nosso, nosso, nosso projeto cai no, no aprendizado supervisionado certo que é, o, que é quando você diz para o computador, por exemplo, eu quero classificar entre um carro e uma moto, eu quero classificar um veículo, se ele é um carro ou uma moto. Eu vou dizer, isso aqui é um carro, isso aqui é uma moto. As características dele, por exemplo, um carro tem quatro rodas, uma moto tem duas rodas, o peso dele é diferente. Enfim, você diz o que é e você diz também o que, não, o, o que ele vai ser, o label dele. E o aprendizado não supervisionado, você tem as características, mas é para você por exemplo, você faz clustering quando você quer descobrir as classes. Ainda você é outro tipo de coisa que também é muito útil, mas a gente em produção assim não usa. A gente usa mais para saber mais sobre o nosso dado lá no Brasil, certo? Então, como a gente é aprende a supervisionar, a gente precisa de dados, né? A gente precisa de dados para ensinar o classificador. A gente precisa ter isso. E existem alguns datasets, mas como eu falei, a linguagem jurídica é muito complicada, então a gente acabou desenvolvendo essa ferramenta de marcação de entidades. E ela é. A gente olhou algumas ferramentas disponíveis no mercado, mas, assim, disponíveis nas comunidades open source. Tem algumas, mas para as nossas necessidades específicas, não eram tão boas. A gente precisava integração com nossas APIs, a gente precisava de algumas coisas que a gente acabou resolvendo. Isso aqui, por exemplo, é, é um, um diário, né? Que vocês podem ver que tem diversos tags aqui. É, por exemplo, isso aqui é um órgão, uma portaria, enfim. É, e essa, essa página daqui ela foi treinada já automaticamente usando nosso classificador. Porque para a gente treinar páginas é um processo muito chato, você tem que ficar lendo a página, indo. Isso aqui é uma pessoa, isso aqui é uma coisa. Aqui o que a gente faz? A gente tem um classificador já, que já sabe mais ou menos o que é uma pessoa, ele já, já tem uma base inicial, e a gente manda ele classificar um texto. Com isso a gente poupa muito tempo de você treinar uma página, porque ele já está pronto. Isso aqui é totalmente com, com o nosso automático, do jeito que ele está atualmente. Vocês veem, eu dei uma passada rápida, não vi nenhum erro nessa, nessa página, já está identificando, por exemplo, órgãos, Aqui, ali do lado são as, as tags. Aí ele já está identificando automaticamente, ele está com uma quantidade de acerto muito boa. e basicamente a ferramenta é isso. A gente tem nosso projeto, como eu falei, a gente, a interface que eu falei é essa daqui, que é feita em Flask que é também um micro framework em Python. Também tem muita coisa de JavaScript, que a gente tem umas coisas de usabilidade como atalhos para marcar, algumas coisas que facilitam. É, e o back-end, que é o que está em vermelho, ele é o back-end do, do machine learning, que ele é Usa o Scikit-Learn, o Celery, que é para processar tarefas distribuídas, o Flask, que também é, ele faz a Hash, que vai interagir com, com a interface. E o mais que é, a gente faz que é o banco de dados relacional, a gente só guarda os treinamentos. Nossa base realmente do Brasil fica lá, que é um a gente comunica via serviço, que é, mas não, não é fora disso, gente, é desacoplado. A gente apenas se comunica com ela, por exemplo, ó, fiz isso, agora vou salvar no no Brasil. A gente se comunica com ambientes ambiente de produção. E ela usa diversas tecnologias, tipo, eu acho que seja, enfim. É, beleza, mas na prática, como é isso? Quais as tecnologias que a gente fez? Como é que funciona? Como é que faz para conseguir fazer essas identificações? Né? Uma coisa que a gente tem usado bastante lá é o Scikit learn Ele tem ajudado a gente bastante. Para problemas de pequeno, médio porte, ele é muito bom. É, ele tem diversas, diversas formas de. de, de diversos tookkits. Né? É um toolkit para para machine learning. Aqui um gráfico rápido que ele tem explica basicamente os diferentes tipos de problema de machine learning e para onde você vai com eles. Por exemplo, se eu quero classificar, que é o nosso caso, que é essa bola vermelha aqui, eu, ele já tem, diz mais ou menos como é que você o que você deve usar. Aí ele, tem, ele é muito bom esse scikit learn. Ele tem alguns modos em C. Ele proporciona um, um, um processamento de, de performance razoável. E a gente está usando ele com bons resultados. Mas, beleza, para classificar, a gente tá, precisa de um classificador né, que, que vai pegar o dado e vai dizer que o dado é de determinada, de determinada classe ou de outra classe. Né? E a gente está usando atualmente o SVM de kernel linear. Não vou entrar em muitos exemplos, mas um SVM basicamente é um, um algoritmo que, que atua no espaço vetorial e ele tenta separar duas, duas classes, ou seja, é o, o sujeito. E existe essa, essa gramática, existem alguns classificadores já prontos que vão fazer essa identificação da post tag para usar como característica de entidades. Certo? Aí tem o MacMofo, tem o Florest, tem vários é, post tags que, que a gente pode usar para fazer isso. É, aqui no caso, the students ate the cake of the children in the mountains. Aí ele está dizendo que isso aqui é um verbo, um sujeito, enfim. Isso aí é muito, uma característica muito importante para a identificação de entidade. O tipo da palavra, se é um algarismo romano, um upper case, quem o case, um número, se é uma pontuação, enfim, isso também é muito relevante. O contexto é uma coisa que é praticamente é uma das mais importantes. Por exemplo, nesse, nesse, nesse exemplo aqui, é o reitor da Universidade Federal de São Carlos. Carlos, se você olhar isoladamente, pareceria ser um nome, mas por você ter um contexto que é um reitor e ter uma universidade federal, você sabe que isso é um órgão. E se você observar as entidades isoladamente, você não vai ter isso. Então, você saber o que está próximo a ela é muito importante. É, agora, a gente tem essas. Beleza, essas, a gente tem verbo, tem contexto. Como que a gente vai traduzir isso para o, para o classificador entender? Porque o classificador é uma máquina, só entende números. Por exemplo, aqui. Tem essa ferramenta que é o Dict Vectorizer do, do Scikit-learn, que é muito interessante. Aqui, vamos supor que eu esteja fazendo um classificador para identificar se vai chover. Aí poderia ter umidade do ar, poderia ter algumas coisas, mas. Temperatura, vamos supor que São Paulo tem 33 graus, Rio de Janeiro 12, Salvador 18. Vamos supor. Isso aí para um classificador faria sentido, porque quando está em Salvador 18 graus, está muito frio e provavelmente está chovendo. Em outros lugares não, e isso o classificador poderia entender. Aí o que você faz? Você vai chamar o Vectorizer e vai transformar suas medidas para um array que vai ser o que o classificador de fato vai entender. Aí vocês verem que você usou strings aqui. Aí ele vai criar uma dimensão para cada string e vai dizer, por exemplo, cidade de São Paulo é uma dimensão, Rio de Janeiro outra, Salvador outra, mas temperatura é uma dimensão só porque são valores reais. Ele já entende isso aí, já, já faz a conversão automática. Isso aqui vai gerar uma. Ele já binariza as features. Né? Aí no caso, São Paulo teve 33 graus. Isso aqui ele já vai. Está dizendo que é um porque é São Paulo. Aqui vai ser Rio de Janeiro, vai estar tá 1 um aqui, e Salvador 1 um aqui. Ou seja. Quando você tiver mil cidades aí, você vai ter uma matriz muito esparsa. Que é uma matriz com muitos zeros. Porque, como é binário, normalmente só vai ter uma cidade, você vai ter uma matriz grande e esparsa. E essas matrizes, que você vai usar nos classificadores, é, pode ser usado com o SciPy, por exemplo. O SciPy, ele usa o NumPy, é para algumas coisas, né, que é o SciPy é um stack de, de computação científica em Python, que ele já tem algumas formas de armazenamento mais inteligente. Por exemplo, se eu fosse guardar um array grandão, grande parte dos meus arrays é zero, porque como é espaço, ele é vazio. Ele já faz algumas otimizações para guardar isso e economizar memória, o que é muito importante na hora do processamento, principalmente quando você está trabalhando com um grande quantidade de dados. Na produção, a gente usa a serialização de classificação, a gente cria um classificador em Pico e processa usando o classificador de maneira distribuída, ou seja, se eu quero identificar as entidades de um diário, eu vou criar várias tarefas e mandar cada processo, cada, cada worker meu, é, processar uma tarefa. Inclusive, o eu fazer uma palestra amanhã sobre processamento distribuído, acho que vai dar para ter uma noção melhor. Mas basicamente é isso. Aí, Mas beleza, eu falei entidade, que é muito importante para outros outros classificadores, né? Mas e aí? O que, que, que eu vou fazer com essas entidades? Né? É, uma coisa que a gente pode fazer muito, muito interessante é a estruturação de documentos. Isso aqui é o Brasil atualmente. É, o Superior Tribunal de Justiça ele publica diversos documentos, publica diários, jurisprudências, notícias. E publica também, vamos supor que ele publicasse um corte de árvore. Não ia estar aí. A gente tem, tem que pegar os documentos, estruturar e botar de uma forma mais visível para os usuários conseguirem ver. Isso aqui é uma coisa que a gente, com o LP, vai ser possível, porque a gente vai ter entidade, vai conseguir fazer outros classificadores e vai conseguir transformar isso. Outras coisas, notificações, por exemplo, todo quem tem um processo na justiça, está querendo saber o andamento dele, você sabe o que é um processo, você sabe o número do processo, você sabe a pessoa que está no processo, porque você tem as entidades, você vai conseguir avisar, velho, saiu, saiu uma, um, um, uma atualização do seu processo, ou então saiu um concurso público da área que você é interessado, que você está seguindo. Enfim, diversas coisas são possíveis com o, a, a, a identificação de entidades, né? E a gente quer, isso aqui ainda não está 100% pronto, mas a gente quer fazer uma evolução contínua do classificador, certo? Que uma coisa é quando você está fazendo na academia, você faz um um, um você faz um classificador, roda lá, beleza. Mas quando você está em produção, é importante você aplicar técnicas de integração contínua no classificador para que seu classificador nunca piore. Ou seja, se eu fiz um treinamento novo, no mínimo ele tem que ficar a mesma coisa que estava que antes. Se eu adicionei uma feature nova para subir para a produção, eu tenho que rodar todos os meus testes, ver se melhorou ou piorou para subir para a produção, de forma a evitar erros. Você tem que ter uma test collection que vai garantir que sempre você só vai implantar coisas que sejam melhores que as anteriores. É, outras coisas aqui que dá para a gente pensar, né? O Graph Search do Facebook, por exemplo. Eu estou buscando aqui meus amigos que, que trabalham no Jus Brasil, certo? Ele já identificou que o Jus Brasil é uma organização que é em Salvador e tem tipo Laura de Freitas, que é próximo, enfim, ele identifica várias coisas, só que ele, ele tem que identificar essas organizações para fazer isso. E mais, ele tem que identificar a relação entre as entidades. Por exemplo, o Justo Brasil é uma ação que está no Jus Brasil, ele já consegue correlacionar, por exemplo, os, as pessoas que trabalharam, porque ele entende a semântica da coisa. Isso é outra coisa que, que com as entidades é possível de fazer. E é, queria pensar, vou falar com você, onde a gente pode chegar? Isso Processar as informações, saber os gastos públicos é muito importante. Saber toda a informação pública, ter um conhecimento realmente inteligente disso, é uma coisa muito importante para o Brasil. Por exemplo, a gente poderia chegar e fazer um graph search da informação pública brasileira, falar quais são todos os gastos do governo Dilma com estádios. A gente poderia fazer isso. Quais são sei lá, os juízes honorados entre tal tempo e tal tempo. Esse tipo de coisa seria possível com as entidades. Então é um universo muito grande, mas a gente está começando e esperamos chegar lá. Perguntas? Só tem uma dúvida, perguntas? Você falou isso sobre o gajo público? Um assunto que muito interessa pra gente também. Você já tem algum projeto de estilo? Gás, você já tem alguma coisa que vocês pretendem fazer? É, assim, com a informação pública já, já estruturada. Fica mais fácil a gente ter o, por exemplo, a gente saber o, que os, os projetos de lei, os projetos que estão sendo aprovados, estão, estão gastando mais desse, de outro. E é possível a gente ter esse tipo de coisa, mas antes a gente precisa ter essa informação, conhecer mais informação. Porque uma coisa a gente ter muito dado, outra coisa é transformar essa informação em informação relevante que a gente consiga direcionar para onde a gente queira. Respondeu? É assim, o Scikit-Learn, que a gente usa bastante, é, é público, é o é open source né, que a gente usa. Mas a aplicação do Scikit-Learn, é, a gente usa é interno, porque é apenas o, o, a aplicação dele com algumas coisas de, de, da empresa, da, da, que é interno nosso, que é, por exemplo, a nossa API e tal. E, e não, não teria nem sentido deixar esse público, porque é, é, é específico, o um problema específico. A sua aplicação Sim, sim. É. Pode ser. Hoje em dia a gente fez meio, assim, querendo colocar algo em produção, e a gente fez, ainda não está muito desacoplado, assim, os modos de forma a gente fazer esse tipo de coisa. Mas é, é, é realmente muito útil e a gente pode até pensar futuramente em disponibilizar, ajeitar e fazer uns processos, projetos open source para facilitar isso aí. É, assim, o processamento do PDF a gente certo, a gente, a gente começou a usar, por exemplo, você tem que quebrar em sentenças, por exemplo, uma coisa que você tem que fazer você tem um bolão de texto, você quebra a sentença para você saber, enfim é uma das coisas do, do da NLP que você faz é, a gente tentou alguns quebradores de sentença já mas pelo cunho da, da informação jurídica, algumas coisas, tinham muitos erros. A gente acabou fazendo um próprio quebrador de sentenças que vai vai passear o, o texto. Tem muita coisa também na base de rejex mesmo, mas, por exemplo, ele vai juntar as palavras, vai passear. Isso eu diria até que é uma das partes mais complicadas do projeto. A parte mais complicada foi essa parte de, de passear, de organizar o dado para você passar para o classificador. Que isso é, e, e as features? São as coisas mais difíceis. Que, uma coisa é ter o dado, mas outra coisa é você fazer isso num formato que fique relevante e seja, seja realmente de um resultado bom. Beleza? Você já ouviu falar do NexML? NexML é um projeto brasileiro? É o pessoal da internet lá que estruturou as leis de uma forma, em espécie de XML. Eu, eu acho que eu já vi esse projeto, alguém comentou alguma coisa, mas nunca, nunca vi a fundo. Como é com o nome? O certo. Vou, vou dar uma pesquisada para ver se tem um... Te LexML. Lex certo. Bacana. Vou dar uma olhada. Você usa, usa, usa do NLTK, é coisa A gente começou usando o NLTK, o NLTK. A gente começou fazendo... Porque ele é, é pra, realmente para o processamento de linguagem natural. né? A gente começou o quebrador de sentenças dele. O, o, ele tem algumas coisas até de, de STEM e tal, que a gente usa, mas muito pouco. O classificador, por exemplo, a gente sabe, a gente tinha feito estava usando antes o de máxima entropia, que é o Megan, né? Dele, só que o resultado não estava muito bom e estava muito lento. Aí a gente mudou pro, pro, pro Scikit-Learn e conseguiu botar um conjunto de dados muito maior, que melhorou muito o classificador por consequência, e conseguiu usar Aí a gente meio que parou de usar os classificadores do NLTK. Bacana. Como? Sim, já vi falar. É do, faz até parte do do py né? Sim. É, a gente não, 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 não usa não, mas tô, tem conhecimento, sim. Deixa Só não